Fala pessoal, tudo bem? No vídeo anterior eu expliquei sobre as eras em Kamen Rider, e hoje trago para vocês os Kamen Rider da primeira era. Vamos lá! A primeira era é a Showa. Os Kamen Rider eram mais mano a mano. Mais soco, chute e pontapé, eles eram mais solitários e as histórias eram individuais, ou seja, já tinha um monstro da vez, ele era derrotado e morto, e tudo se resolvia na história em 20 minutos. Geralmente uma organização maligna tentava dominar o mundo e uma das criações se voltava contra eles. Esse era o Raider da vez que virava o herói. Bom, vou apresentar a vocês os Raider, contando um pouco sobre a história de cada um deles. Criado pelo mangaka Shotaro Ishinomori. O primeiro Raider foi o personagem Takeshi Ongo. Um estudante universitário de ciências, que é sequestrado pela organização terrorista Shocker, com o intuito de transformá-lo num soldado cibernético. Porém, antes da operação ser concluída e de sua memória ser apagada, Ongo, transformado num ciborgue, consegue escapar e passa a combater Shocker, adotando o nome Kamen Rider. Kamen Rider V3 é continuação direta da primeira série. Após ter a família morta, Shino Okazami se transforma em um ciborgue e, com a ajuda dos primeiros Raiders, decide se vingar da organização Destron. Kamen Rider X é a criação de um cientista que foi roubado e morto pela organização Gold, e busca vingança pela morte do pai. X é o primeiro Raider em ter um upgrade em sua força e ganhar um novo Enshin. Kamen Rider Amazon é praticamente um Tarzan japonês. Criado na floresta amazônica, ganha poderes através de um bracelete e vai para o Japão lutar contra duas organizações do mal. Jig Hojo se infiltra propositalmente na organização do Black Satan para ser transformado em um ciborgue e poder vingar a morte do seu amigo, virando Kamen Rider Stronger. É nessa série que aparecem a primeira heroína e o primeiro power-up de um Raider. Sky Raider era o Raider que podia voar, criado pelo cientista Daniel Shocker, que tinha sido raptado para trabalhar forçado, segue aquela linha de lutar contra a organização que o criou. Kamen Rider Super Human foi criado para ser astronauta, mas teve a base atacada e seus amigos mortos. Então ele aproveita as suas capacidades e busca vingança contra o reino do mal. Kamen Rider Z-Cross não tem sua série própria e aparece em um especial de TV para celebrar os 10 primeiros Kamen Rider, que se reúnem para ajudá-lo e convencê-lo que ele deve lutar pelo bem. Kamen Rider Black é bem conhecido, pois foi o primeiro Raider a passar aqui no Brasil. A série conta a história de Samo, que após ser transformado num mutante pelo Império Gorgon, passa a lutar contra os monstros deste grupo. Posteriormente, descobrindo que o líder deles é seu irmão Nobuhiko, transformado no vilão Shadow Moon. Em seguida veio a continuação direta da série. Após a luta final contra os Gorgon, Samo começa a trabalhar como piloto de helicóptero. Durante um voo, o veículo acaba caindo. Após ser atraído por artefatos do Império Crisis, Samo é capturado e forçado a participar do Império em troca de novos poderes. Após sua recusa, seu King Stone é destruído e ele é lançado no espaço sideral para morrer. Vagando no infinito, Samo é irradiado pela luz do sol, que faz seu King Stone se transformar e lhe dar novos poderes. Assumindo agora a forma de Filho do Sol, Kamen Rider Black RX tem de enfrentar o Império Crisis, a nova ameaça que paira sobre a Terra. Shin Kamen Rider é o filme que apresenta o herói como foi originalmente pensado por Shotaro Ishinomori, criador da franquia. Sua forma é bem diferente das demais, e sua produção é a mais pesada de todas, com muita violência. Kamen Rider Zio também tem apenas no filme. O Raider desperta em uma floresta, escutando uma mensagem dizendo que deve salvar um garoto, filho do cientista que o criou. A última produção da era Showa, Kamen Rider J, conta a história do fotógrafo que luta contra três alienígenas que querem acabar com os humanos e dominar a Terra. Bom, chegamos ao final dos Raider da era Showa.
É claro que a história dos Raiders não parou por aqui, e a era Eisei iniciada a partir do Kamen Rider Kouga, em 2000, e também tem obras maravilhosas, que logo logo vocês verão por aqui também. Se preparem no próximo vídeo aqui do canal, começaremos a falar da era Eisei, não se esqueça de deixar seu comentário, um abraço.